Olá pessoal, sou o Marcos Ferreira de Ribeirão Preto. Vou fazer para vocês agora um vasinho com uma trufa de café, decorado com fissales, muito elegante. Vamos lá, nós vamos pegar um chocolate meio amargo, de boa qualidade. Vamos colocar o creme de leite. E vamos levar ao banho-maria ou micro-ondas até derreter e formar uma ganache. Então vamos levar ao banho-maria ou micro-ondas de 30 em 30 segundos para não queimar o chocolate. Então, banho-maria ou micro-ondas de 30 em 30 segundos. Formou uma ganache, nós vamos colocar uma pasta de café para saborizar essa ganache de chocolate meio amargo. Prontinho, já fizemos aqui a ganache com chocolate meio amargo, levamos ao micro-ondas de 30 em 30 segundos, colocamos o creme de leite. Agora nós temos uma pasta saborizante no sabor de café. Então nós vamos colocar aqui a pasta. Vamos dar sabor à nossa ganache de café. Vamos levar mais um pouco agora lá na geladeira para ela firmar, que nós vamos colocar o chantilly batido para ela ficar aerada. Prontinho, nós temos aqui uma forminha de silicone no formato de um vasinho. Então nós derretemos chocolate cobertura, derretemos no micro-ondas ou banho-maria, e nós vamos preencher aqui as cavidades dessa forminha com o nosso chocolate cobertura. Vamos colocar aqui. Agora vamos levar à geladeira até que essa cobertura cristalize e nós vamos tirar da forminha para poder montar nossos vasinhos crocante de café. Prontinho, nós temos aqui. Vamos agora colocar a parte que forma a parte interna e a borda. Vamos apertar assim com a palma da mão, virar e vamos levar à geladeira até que perca esse brilho e ela cristalize. Prontinho, a nossa ganache já esfriou. Agora nós temos o chantilly batido. Vamos agregar esse chantilly, a ganache já fria, chantilly batido, ganache fria, para dar uma aerada no nosso recheio. Com esse recheio aerado, nós vamos colocar no fundo do copinho, que nós já tiramos o copinho. Olha aqui, olha isso aqui. Olha, parece uma mousse, mas é um creme trufado aerado. Nós vamos pegar um crocante de caju, pode ser de amendoim. Nós vamos pegar esse crocante, como uma surpresa, vamos colocar ele no fundo de cada copinho. Pode colocar um pedaço de uma cereja também, sem problema algum, um pedaço de alguma castanha. Temos aqui uma manga de confeitar com bico pitanga e nós vamos colocar a nossa trufa aerada de café. E vamos preencher os nossos copinhos. Ok? Olha lá, recheamos nossos copinhos. Copinho de chocolate de cobertura meio amargo, no fundo tem um crocante, em cima tem uma trufa aerada de café. Agora nós vamos, como sugestão de decoração, colocar um fissales em cada copinho. Na realidade, em cada vasinho, né? Por isso que... Olha aqui.
prontinho. Finalizamos agora um vasinho de crocante com uma trufa irada de café decorado com uma fissalis. We'll be right back.